chegou a paraibanda da cidade de Alagoa Grande. Valeu, Juninho, quando usa aí pro colégio. Chegou paraibanda da cidade de Alagoa Grande. Esse ano estava previsto até uma banda da onde? De Arapiraca, em Alagoas. Estava para vir, mas por motivo maior, não veio. Quando for 15 para as 7, Mário Souza, coreógrafo Mário Henrique, conta com o apoio da Prefeitura Municipal de Picuí em busca de incentivar de forma direta jovens e crianças, adolescentes, utilizando a música como atrativo, né, direto para um bem-estar social, contemplando 80 componentes em sua formação social. Com vocês, vem agora para alegrar todo mundo de Olvedos, direto de Picuí, da Paraíba, banda marcial dos programas e projetos sociais de Picuí, uma salva de palmas da população de Olvedos. Pessoal de Olvedos, aplaude com alegria, viu? Olha a alegria que vocês vão receber a partir de agora. Queria agradecer ao doutor Geraldo pela cobertura das imagens por drone, viu? Desde ontem que o drone está filmando o nosso evento. No final de tudo, ele posta e compartilha com todo o estado da Paraíba.
Estamos juntos no 14º encontro de bandas marciais em Farra de Olivos, uma festa que já virou tradição. Obrigado à presença de cada uma das bandas que aqui vieram se fazer presente. Presença da nossa secretária Neide, que já se encontra aqui no palco com a gente. Obrigado, Neide. Fique à vontade, pode subir para cá. Muito obrigado pela ambulância, obrigado pelo enfermeiro Roberto Júnior, que aqui está dando cobertura no atendimento hospitalar. Deus abençoe e vamos seguir o trabalho. População olivense, a cidade de Picuí, Paraíba. Salva de palmas para a cidade de Picuí. Linda apresentação no nosso 14º encontro de bandas aqui da cidade de Olivos. Gratidão pela linda apresentação. E aí, maestro, bora receber a premiação, chega cá. Boa tarde, vocês. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Bem, essa é a Dobróis, né? Lá de Picuí. Os projetos e programas sociais são crianças, jovens que têm a vivência da música. E a gente procura fortalecer esse vínculo através da musicalidade, que é o que a gente sabe fazer, procura fazer. E Heraldo, você está de parabéns, cara, porque você dá a cara a tapa, vai para Ju Pessoa. Nós fomos juntos para Ju Pessoa, lutamos pelo nosso Curi Mataú e Seridó Paraibano. E Olivos hoje contempla com vocês essa linda festa em homenagem também aos homenageados. E vocês que estão aqui são privilegiados por respirar a cultura. Espero que essa cultura seja vivenciada sempre, né? E para mim, sair de Picuí e oferecer musicalidade, ajudar o seu projeto, para mim é um imenso prazer e gratidão, cara. Muito, muito obrigado por ter convidado. Espero que o ano que vem seja maior. E a toda a população de Olivos, parabéns pelo evento, parabéns pela organização e pela receptividade, né?
O colégio estava maravilhoso, tudo limpo, tudo ok. A colaboração dos seus apoiadores, né, tratando todo mundo bem, de forma organizada e igualitária. Então isso é um marco histórico para Oliveiras. Oliveiras é uma cidade que nos recebeu muito bem todas as edições que viemos aqui. Então, parabéns à população, parabéns a você pelo projeto. No ano que vem estamos aí, muito obrigado de verdade. Parabéns a vocês. Salve de palmas para vocês. Valeu, Romário. Eu conheço o Romário dos Cursos de João Pessoa. Nós somos teimosos, né? Os caras lá da Aberifa, nós somos teimosos. Da Regência Aberifa de Pano, a gente tá junto nessa maneira. Quando eu vou a João Pessoa, eu vou lutar pelo meu município, né? Nós precisamos de uma grande banda no estado aqui em Oliveiras. Eu queria ressaltar que nós temos uma diretora, Rosiane, e um governo que busca a cultura para a cidade. E é importante, né, buscar, reforçar e buscar cada vez mais o amor pelo que faz. Não adianta mostrar para o trabalho, tem que ter amor pelo que faz. E você mostrou tudo isso de um curso e todo o campo. Então, pessoal de Picuí, tenha orgulho desse homem. Ele é um homem trabalhador, que busca, que cativa. A gente briga, a gente dá murro até na mesa lá em João Pessoa, brigando com cabas grande, porque grande para nós só Jesus, né, Romário? E a gente luta e a gente consegue. Olha, esse é meu bando de João Pessoa. Eu recebi a semana passada um instrumento da Metal Zone para voltar ao Novo Milênio com força o ano que vem. E vou voltar, porque o governo novo promete trabalhar em... O atual já trabalha, mas o novo está aí com essa bandeira ligada à cultura. Obrigado, Romário. Tamo junto e misturado, meu amigo. Você é meu irmão, viu? Receba das minhas mãos. Primeiro, um copo para você tomar, que você não bebe, né? Receba aí das minhas mãos, um copo e o seu. Nossa querida Elisângela, a segunda dama do município eleita, viu? Vai entregar o troféu. E a nossa diretora do município também tem uma banda, mas vai entregar o seu troféu do maestro. Luzia de Matias, muito obrigado pelo seu apoio. Lucinha Raimundinho, obrigado mesmo. Venham ser felizes em Oliveira, porque aqui só tem alegria. Caninha do Vovô, a cachaça mais cobiçada da Paraíba, nos nossos apoios. Geisa Guimarães, obrigado minha filha pelo apoio, viu? Chico, despediu do Ederson, barraca do João Paulo, meu primo João Paulo, também na cobertura. Um abraço a Pedro Quaresma, valeu Pedro. Tudo de bom pra tu, galera. Vê que você tá perto de mim perguntando. Chegou gente, tem banda. Valeu, Pedro. Obrigado. A cobertura do nosso evento é com o nome da beleza. Ainda hoje tem uma surpresinha do forró, viu? O nosso sanfoneiro, ainda hoje. Valeu, Rinaldo. Um abraço pra Carinha. Próxima banda. Apresentação.
festa. Cobertura do nosso evento há mais de 5 anos, meu querido Michel. Dentro de instante tem mais bandas para sua. Da banda de Arara. Receba aqui nas mãos de Comandalva o certificado. Isso, receba, entrega aí, Comandalva. Receba das mãos de um cachaceiro o copo de cana. É isso aí, né? Agora, peraí, vamos entregar a você o kit de cachaça do vovô. O brejeiro gosta de cana, gosta. Ah, a cachaça vem de lá, meu amigo. E aqui eu entrego em nome de João, Patrícia, Gorete, pessoal da Câmara de Vovô. Boa tarde, pessoal. Olha, já faz mais de 5 anos que Heraldo tenta trazer a gente pra cá. Sempre aconteceu um imprevisto. Inclusive, aconteceu vários imprevistos pra gente vir. Vimos praticamente com faltando muito componente. Mas estamos aqui presentes. Aí, ficha tudo pra esse ano, tá aqui, pra esse meu amigo, viu? E o evento tá show de bola, parabéns. E ano que vem, estaremos aqui novamente, com outro repertório. E aí, uma salva de palmas pra você, parabéns pelo trabalho, viu? Trabalha
trabalha com a eficácia, trabalha porque sabe, viu? Bora saideira, só a saideira aí, viu? Mas obrigado. Enquanto em Banho Lagoa, nós vamos para Oliveira, vamos para Oliveira, porque onde eu ando, eu puxo gente para cá. Eu queria ver todo mundo aqui, porque aqui é bom, viu? Obrigado por tudo, Deus abençoe vocês. E até o próximo ano, se Deus quiser. Já tá convidado, não, estão intimados para voltar para cá, viu? Um abraço, uma salva de palmas para Arara, Paraíba! Isso, obrigado por tudo, valeu Arara! Aí, sai! Pessoal, baixa um pouquinho mais pra cá vocês aí, ó. Pra cá um pouquinho pra poder sair. Só pra cá um pouquinho, ó. Só pra cá. Instante, banda marcial Alípio Bezerra. Abre os portões de saída que daqui a pouco tem mais atrações. Salva de palmas para a cidade de Arara, Paraíba, no 14º encontro de bandas marciais de Fanfarra de Olivedos. Valeu Arara, um abraço para vocês, obrigado por tudo. Olha como anda, você é estrela, viu? Tá vendo isso você. Obrigado pela presença. Vocês são muito importantes para mim e para nós, Olivedos. Volte sempre! Volte sempre! Eita, Chico, velho, hoje está perdido. Recebendo as palmas de Olivedos, a banda da cidade de Arara. Muito obrigado e acompanhe nossas fotos pelas redes sociais, no Facebook e no YouTube e também no Instagram. Obrigado, recebendo as palmas da nossa comunidade. Eita, Chico, vai pra cá, Chico. Vai pra cá. Aristides, se emociona não, viu, meu filho? Apenas está começando. Chico, cadê Vilma? Valeu, Genis, obrigado, meu querido, Deus abençoe.